Mas enfim, voltando, veio 10 roncando, veio da Itália, atraiu aquela que não olhava na minha cara. Liga pras amigos, hoje tem festa privada. Se gravar story, vê se não me marca. E nós nunca para, comentaram na área. Essas naves dele só pode ser alugada. É que minha garagem tá tipo concessionário. Os invejosos ficou puto e fecha a cara quando eu passei de nave rebaixada. Deixou elas paralisadas, os bicos sem entender nada. Corre do menor virou os fissou, falava que ia ser nada. Só que ele acreditava. Hoje as carretas importadas, o moleque conquistou. Nossa, essa tá pesada também, viu?